Thank you.
Atenção a todos, gostaria de pedir uma salva de palmas para as crianças de 6 anos. 6 anos, terminando a apresentação. Parabéns, campeões. E fila, aqui com a tia Silvana. Tia Silvana levando para a prevenção, mãozinha dada, tudo em trenzinho. E chamamos a atenção para a entrada dos 6 anos feminino. As meninas apresentando aí a festinha agora. 6 anos, as meninas. A salva de palmas, gente. Que desânimo! Tia Angélica. Tia Silvana, entrega aí para a tia Angélica as crianças. E vem para começar a chamada dos 7, 7, 8 anos. Os atletas 7, 8 anos.